agitação. Passa ou repassa. Olha o time da Valéria aí, o time da Valéria. Olha o time do Cirilo, a equipe azul pintando no passa ou repassa. Vai ter competição no carrossel. A você de casa, seja bem-vindo. Começa agora o Passa ou Repassa, o programa para a família toda, com muita diversão. Perguntas boas, interessantes, muita meleca, muita diversão, muita torta na cara. E hoje, quem vai levar a melhor? O time amarelo da Maísa ou o time azul do Cirilo? Escolha! Sejam bem-vindos! Carrossel que é sucesso SBT. Valéria, ah, e olha que bonitinho, olha quem tá com a gente hoje, o Snoopy e o Charlie Brown. Você vai entender o porquê. Daqui a pouquinho a Maísa foi até os Estados Unidos, não é verdade? É, você foi lá visitá-los, né? E se mostrar pra gente os bastidores. Os bastidores, uma entrevista muito bacana, não é isso? Isso, lá nos estúdios da Blue Sky. Muito legal, muito bacana. Vem pra cá, Carmen, vamos começar a prova do palhaço. É o seguinte, tem que estourar todos os balões, inclusive os balões que se soltarem da plataforma. Quem conseguir fazer isso primeiro, vence! É a prova do sapato do palhaço! Atenção! Valendo! Ah! Tudo bem? Não vai se matar, calma! Vai, machucou? Não? Vai cair de novo! Ai, tá muito leve. Valéria tá leve, vai estourando. Vamos lá? Vai estourando. Ai, ai, você já vai colocando a hashtag Domingo Legal aí, Twitteiros do Brasil. Convocando os Twitteiros do Brasil para participarem também. Mande a sua mensagem. Coloque a hashtag Domingo Legal. Vamos lá, ao vivo. Hoje tem Chimbinha e Tabata contando tudo pra gente. X Calypso daqui a pouquinho. Vai lá, vai. Quem tá na frente? Na frente a equipe amarela aparece. Vai Valéria, vai Carmen. Recuperando a equipe azul, recuperando. Vai estourando. Não conseguiu. Vai, tem mais um. Vai. Ai, essa prova é boa, é divertida, divertida. Vai estourando. Deu amarelo lá. A equipe azul recuperando, vai equipe amarela, vai Valéria, tá cansada Valéria, tá achando que é fácil, vai vencer equipe amarela, vai vencer, não Bruna, vai, ah. É o último, vai, tem o amarelo até aqui, pronto, agora sim, por dois, vitória da equipe amarela, muito bem! Bom, na equipe amarela tem o Paulo, tem a Valéria, tem o Jaime, tem o Mário, sejam muito bem-vindos. Na equipe azul tem o Adriano, tem o Cirilo, Jorge e a Carmen. Agora começa a competição. Pergunta valendo 50 pontos, peço que não sobrem, não ajudem. Você de casa agora com o papai, com a mamãe, com a vovó. Concentração, lá vai a primeira pergunta. Atenção, equipe amarela que venceu a primeira prova está na frente no placar. Há no mundo duas Coreias. A Coreia do Norte e a Coreia do Sul. Qual é o idioma falado especificamente na Coreia do Sul? Responde ou passa? Agora eu quero ver. Passa. Melhor passar, Celso. Passaram, valendo 100 pontos, Cirilo e sua turma. A pergunta é, há no mundo duas Coreias, a Coreia do Norte e a Coreia do Sul. Qual é o idioma falado especificamente na Coreia do Sul? Responde ou repassa valendo 100 pontos? Mano, eu não sei, a gente não vai perder nada. Tempo 5, 4, 3, passa. Responde. Se responder errado, não tem nada, mas 100 pontos vai para a equipe adversária. Ah, qual a resposta, Simão? Idioma coreano. Coreano? Você não sabe de nada, né, Adriano? Ah, nós não é. É? É nós, olha que coisa feia. Nós. A resposta está aí! Ei, você que acha que eu sou louco, sou safado, eu tava meio. Yeah.
Coreia do Norte e do Sul só se fala coreano. Ai, ai. Mas não pode falar muito, porque lá o rapazinho manda... Pergunta, valendo 50 pontos para a equipe azul, que letras aparecem escritas no escudo da camisa da Seleção Brasileira de Futebol Profissional? Ah, não, apareciam, né? Que letras apareciam escritas no escudo da Seleção Brasileira de Futebol Profissional na última Copa do Mundo? Não era 7-1. Não era 7-1. Responde ou passa? Entenderam a pergunta? Responde. Sim. Qual a resposta? CBF. Certa resposta, CBF. Muito bem. Turminha boa, turminha boa. Pergunta ainda para a equipe azul. Ah, daqui a... Ó, hoje... Hoje ele vem aí. Ele vem aí. Além, claro, do Snoop e do Charlie Brown, que estão aqui no presente, no presente do programa hoje. Muito legal, recebendo os aplausos da plateia. Teremos também Chimbinha. Chimbinha. X-Calypso. Já chegou aí? Tá no camarim já? A Tabata Mendes, que é a vocalista agora do X-Calypso. Chimbinha. Se tiver imagens, pode mostrar no camarim. Já chegaram, daqui a pouco eu vou estar aqui cantando. Estão fazendo maquiagem? Tá bom, daqui a pouquinho a gente mostra então. Tem algumas perguntas que eu quero fazer pro Chimbinha, porque acompanhei de camarote. É? Acompanhei de camarote, então eu quero fazer umas perguntinhas pra ele hoje aqui. Não me escapa, daqui a pouco. Ó, essa música é bonita, hein? Olha lá. Magrão, essa música é saudade? É saudade essa música? É? É saudade, saudade. Música linda essa música. Aumenta a música, aumenta a música. Aumenta a música. Boa, boa música, boa música. Pergunta para a equipe azul. Qual é o principal meio de transporte da aeronáutica? Responde ou passa? Qual é o principal meio de transporte da aeronáutica? Responde. Qual a resposta? Avião. Certa resposta, avião. Muito bem, equipe azul. 200 para a equipe azul, 200 para a equipe amarela. Pergunta. Que ângulo se forma entre os ponteiros de um relógio que marca 6 horas da manhã? Boa pergunta, Paulão. Boa pergunta. Que ângulo se forma entre os ponteiros de um relógio que marca 6 horas da manhã, onde Roberto Barbosa está no ar na Ótima FM 90.3 em São José dos Campos? Um abraço pro Roberto Barbosa, Patrícia Moraes, para toda a equipe da Ótima FM que sempre faz um programaço lá em São José dos Campos. Responde ou passa? Responde. Qual a resposta? 180 graus. Certa resposta, 180 graus. Joga bem, joga bem. Como se chama a arte japonesa milenar que se dedica a cultivar árvores miniaturizadas? Vou repetir. Como se chama a arte japonesa milenar que se dedica a cultivar árvores miniaturizadas? Nessas horas, o coque seria muito útil. Exatamente, né, Kokimoto. Responde ou passa? Tempo para a equipe azul. Tempo. 5, 4. Passa. Passaram valendo 100 pontos. Time da Valéria... Pode repetir a pergunta, por favor, Celso? Pois não. Como se chama a arte japonesa milenar que se dedica a cultivar árvores miniaturizadas? Responde ou repassa? É fácil essa. A Valéria sabe. Vai, Valéria. Responde. Tempo para a equipe amarela. Passa. Hã? Passa. Repassaram. Responde ou paga? Paga. Paga. Eu achei que você ia falar bonsai. Celso, isso. Bonsai. Bonsai. Vamos pagar. É a prova da cartola agora. Prova da cartola. Muito bem, quem vai colocar a cartola? É o Cirilo? Vamos lá, Cirilo colocando a cartola. Tudo pronto, põe no pezinho dele. Quer vir mais pro meio? Vem mais pro meio. Quer vir mais pro meio? Vai. Atenção, quanto é o tempo? 40? Tá bom. 8 cartolas? Ótimo. Valendo! Vai, vai, vai. Opa, quase pegou a primeira, vai. 30, vai, pegou, quase, vai. Quase pegou, vai, Jean. Vai, Cirilo, vai. Vai! Opa! Quase! Não é possível! 26 segundos! Vai! Aí só! Vai com a 20! 20 segundos agora! Pegou a primeira! Muito bem! Pegou! Quase! Pegou a segunda! Quase! Louco, bicho! Vai! Vai agora! 10 segundos!
Pegou agora mais uma. Nada. Uma só, quase. 5, 4. Não vai conseguir. 3. Vai colocando. Vai acabar. Acabou! Ponto para a equipe amarela. Ganha 200 pontos. Muito bem. Daqui a pouquinho, a Maísa nos Estados Unidos vai mostrar tudo. Vai ser muito legal o Snoopy e o Charlie Brown. Daqui a pouquinho. Galera do Twitter vai colocando, ó, a hashtag tá aqui, hashtag Domingo Legal. Põe aí, aparece sua foto, aparece sua mensagem, muito bacana. Põe aí, vou fazer bombar o Domingo Legal hoje no Twitter aí. Muito bacana. Pergunta pra equipe amarela. Atenção, equipe da Maísa. Atenção, equipe da Valéria. Qual o nome do processo através do qual as pessoas raspam os pelos do seu corpo? Qual o nome do processo? Responde! Quando eu vi qual o nome do processo, eu lembrei do Danilo Gentili. Mas não é, não. É outro processo. Qual o nome do processo através do qual as pessoas raspam os pelos do seu corpo? Responde ou passa? Responde. Depilação. Qual? Depilação! Muito bem! Muito bem, equipe amarela! Quantos litros tem um metro cúbico de água? Quantos litros tem um metro cúbico de água? Eu sempre ouvi falar disso e sempre fiquei na confusão. Ah, um metro cúbico de água, quantos litros? É bastante. Responde ou passa? Um metro cúbico. Um metro cúbico é um metro assim e um metro assim. É isso? É? Muito bem, metro cúbico. Passa! É uma caixa d'água. Caixa d'água por metro cúbico, não é isso? Piscina também, né? Piscina também é metro cúbico. Muito bem. Quando é redonda, dá um trabalho pra calcular, né? Responde ou repassa? É. Se responder errado, perde tudo. Repassa, repassa. Jogaram de volta. Valendo agora. Paga. Paga. É 1 milhão. A resposta: 1.000 litros. 1.000 litros. Vamos pagar. Vamos pagar. La prueba. Prova do bambolê. A prova do bambolê. A prova da Diana. Olha lá. Essa mulher caiu lá. Deu até errado. Já já na dança, ó. Prova preparada, boa sorte pra equipe amarela. Eu vou dar um recado. É 1 minuto e continua o programa. É rapidinho, aguenta aí. Me diz uma coisa, fala uma coisa pra mim. Ganhar prêmios é muito bom, não é? Como é bom ganhar prêmios. É tão bom quanto pintar com Lux Color. Essa marca eu indico porque a Lux Color só faz produtos Premium Plus que vão muito além em rendimento, cobertura e durabilidade. Visitei a fábrica do Lux Color com meu amigo Ratinho, com meu amigo Raul Gil. Ficamos impressionados com toda a tecnologia, com toda a qualidade. É uma fábrica incrível. Só produtos de primeira. E tem mais, hein? Chegou a mega promoção Lux Color. Vale ouro, é verdade. A sua obra ganha em qualidade. Todo mundo concorre a prêmios o ano inteiro. São 7 sorteios com prêmios para você, consumidor, prêmios para você, pintor, e também para as instituições de caridade que você escolher, que são essas que estão aparecendo no vídeo. Portanto, na hora de pintar, não pense duas vezes, só use Lux Color. Além de poder concorrer aos prêmios ao usar Lux Color, você tem a certeza de pintar com o que existe de melhor. Você pode conferir todas as informações no site da promoção e ganhar prêmios você também. www.promoçãoluxcolor.com.br. Mega, hiper, super, mega promoção Lux Color, vale ouro! Participe! Bom, olha, agora tá pronta a prova. Qual que é o tempo? 50 segundos? Mais uma vez, lembrando você de casa, hoje o Chimbinha estará aqui no programa, cantando, tocando, e a Tabata cantando, que é a nova vocalista do X-Calypso. Já tá, tem imagem do camarim? Tem? Imagens, imagens. Ô, Chimbinha, olha o Chimbinha aí. Olha, tudo bem, Chimbinha? Bem-vindo nesse obrigado, domingão aqui. Obrigado pela sua muito presença. Obrigada, Sérgio. Tabata, muito prazer conhecê-la. Quero conhecê-la aqui no palco também, tá bom? Tá, daqui a pouquinho a gente chega aí. Muito bem, bem-vindos. Tem muitas perguntas que eu quero fazer pra vocês. São curiosidades do público que tá em casa, que são os fãs que acompanham o Chimbinha há tanto tempo. Daqui a pouquinho, então, sim, a gente conversa. Tá. Fique bom. À vontade aí, tá bom? Fique à vontade. Obrigado, até já, Chimbinha. Que beleza, hein? Prova do bambolê. 50 segundos, tem que colocar um em cada casinha. Tá preparado? Atenção, Mário.
Valendo! Vamos lá! Jogou a primeira, vai! Joga, vai! Jogou! Aí! Joga bem! Ei, joga bem! Vai! Tá indo bem, vai mais um, isso! Tá indo bem, vai conseguir! Ele vai conseguir! Vai! Quase! Quase! Vai, 28! Joga! 26! Vai jogar, não, passou do lado, vai. Tá mirando muito nas pontas. Vai, opa, quase. Vai, no quase, passou do lado. Ninguém conseguiu fazer essa prova ainda. 10, 9, 8, 7, conseguiu mais um, tá faltando pouco. Vai, é agora, vai acabar o tempo. 5, 4, vai conseguir, volta um. Parou! 2, o número 1, o número 3 não foram? Então, ponto para a equipe azul, não conseguiram. Tudo bem, hoje competição Carrossel, disputa bacana com a criançada de Carrossel. Sucesso aqui no SBT, sempre logo após Cúmplices de um Resgate. Grande audiência em todo o Brasil. A competição está empatada, é isso? 450 para a equipe azul, 450 para a equipe amarela. Aproveito para perguntar para você de casa, quem vai levar melhor hoje? Quem vai vencer o programa? Equipe azul ou equipe amarela? Para quem você está torcendo? Se você acha que o time é azul, o time do Cirilo vai vencer, mande o número 1 para 44944. Você não paga nada, não precisa nem crédito no celular. Manda aí, número 1, se você acha que o azul vai ganhar. Ah, não, Celso, quem vai ganhar é o amarelo, lógico. Então, manda o número 2. Time da Valéria, 2 para 44944. De graça, não paga nada. Daqui a pouco, placar nacional. Pergunta para a equipe azul. Quantas sílabas tem a palavra novela? Quantas sílabas tem a palavra novela? Responde ou passa? Responde. Qual a resposta? 3. Certa resposta, 3. Muito bem. Agora eu quero ver. Não vão saber. Quantos versos tem um soneto? Responde ou passa? Quantos versos tem um soneto? Agora eu quero ver. Tempo para a equipe azul, 5. 4. Passa. Passaram. Time da Valéria, Jaime, Mário. Um soneto completo? Paulo. Hã? Um soneto completo? Quantos versos tem um soneto? É um soneto completo. Soneto completo. Olha. Cuidado. Cuidado. Se errar, perde tudo. Quantos versos tem um soneto? Repassa. Jogaram de volta. Repassaram. Eu vou perguntar pra você depois, Jaime. Responde ou paga? A gente paga. Paga, vamos pagar. Qual seria a sua resposta, sem valer? Um soneto são 4 estrofes, né? São 4, 4, 3, 3. Então, tipo, são 14 versos. 14 versos, certa resposta. Aê! Tá, vamos pagar! Equipe azul vai pagar, sabe tudo esse Jaime, né? Aliás, o Jaime canta muito, né, Jaime? Opa, daqui a obrigado. Pouquinho você vai dar uma. Você vai fazer uma capelinha. Ah, eu vi um novo clipe da sua música no YouTube. Viu, oficial, muito legal, gostei. É do cabelo, né? Isso. Do cabelo. Todo mundo arruma o cabelo, todo mundo é lá. Cabelinho. Cabelinho com topete. Muito legal. Muito obrigada. Tá bombando o seu canal, quase 1 milhão de isso, seguidores, ontem, né? De inscritos. O meu canal, que é o Maísa Silva Oficial, completou 800 mil inscritos. 800 mil inscritos. Então você que é fã da Maísa. É Maísa Oficial, né? Maísa Silva Oficial. Você agora é youtuber. Eu sou. É youtuber. Vai chegar 1 milhão daqui a pouquinho. Bom, Adriano, joga. Eu quero que o Cirilo pegue 3 em cada pernitia. Tá bom, Cirilo? Vamos lá, hein? Boa sorte. 35 segundos. Vai, valendo. Quero ver. Não conseguiu pegar a primeira. Joga mais sorte. Ai, vai virar de ponta cabeça, moleque. Pegou a primeira. Vai, ainda quase. Vai. 20, pegou a segunda, quase! Que é isso, Cirilo? Joga mais forte, o Adriano, tá judiando nele. Vai, foi lá na câmera. 7, não vão conseguir. 4 segundos, vai acabar o tempo. 3, 2, vai! Não, parou, não conseguiram! Não conseguiram! Snoopy
Charlie Brown, daqui a pouquinho. Não perca, uma matéria muito legal que a Maísa fez nos Estados Unidos. Não perca, já já. Boa pergunta, hein? Pergunta para a equipe amarela, que está liderando a competição por enquanto. Quantos minutos há em 2 horas e meia? Quantos minutos há em 2 horas e meia? Pensa aí. Quantos minutos há em 2 horas e meia? Qual a resposta? 150. Certa resposta, 150. Muito bem. Pergunta para a equipe amarela. No que se refere à geografia, ou melhor, em termos de geografia, como se chama o ponto colateral que fica entre o norte e o oeste? Vou repetir. Em termos de geografia, como se chama o ponto colateral que fica responde entre o norte e o oeste? Responde ou passa? Norte e oeste? É. Noroeste. Noroeste? Certa noroeste. Resposta. Noroeste. Muito bem. 750 pontos para a equipe amarela. A equipe azul tem quanto no placar? 500 pontos na frente, equipe amarela. Quem vai vencer hoje? Vai mandando. Um, se você acha que a equipe azul vai ganhar, para 44944. Dois. Se você acha que o amarelo vai ganhar, para 44944, não paga nada de graça, não precisa nem crédito. Manda aí, o Brasil inteiro participa. Pergunta: qual o nome da fruta produzida pela árvore cujo nome científico é Artocarpus heterófilos? Responde ou passa? Montioli, essa pergunta é muito difícil. Agora, o que uma planta dessa tem o nome de heterófilos? E não é berinjela? Responde ou passa? A gente vai passar. Passar, vou repetir. Qual o nome da fruta produzida pela árvore cujo nome científico é Artocarpus heterófilos? Responde ou repasse-os? Repassa. Repasse-os, responde ou pague-os? A gente paga. A gente vai pagar. Vamos pagar? Não é possível. É o nome dela? O nome da Artocarpus heterófilos, quem sabe? Pode fazer um palpite? Pode, pode. É banana? Banana? Não. Maçã? Não. Uva, pera? Ninguém vai acertar. Uva, abacaxi? Não. Não. Hã? Lixia? Não. Hã? Abacate? Não. Coco? Coco, não. Hã? Hã? Não sei. Giló? Giló também não, não é fruta. Laranja? Laranja não. Vou falar daqui a pouco qualquer. Daqui a pouco eu falo, me lembre. Daqui a pouco eu falo. Não, vou falar agora, né? Vamos falar agora. É a jaca. Jaca, jaca. Boa pergunta, Paulão. Jaca! Isso, pronto. Qual que é a prova? A prova do. Você joga tênis? As outras vezes eu consegui acertar. É, tênis é muito. Você joga tênis, né? É, eu jogo muito bem, não. Eu sei jogar. Muito bem, então vamos lá. Uma bolinha, qualquer buraco, quanto tempo? 30 segundos. Muito bem. Cadê aqui? Tá pronto? Pronto, vamos lá? Atenção! Valendo! 30 segundos, vai! Se ele vai acertar agora. Joga bem, joga bem, joga bem. Vamos ver se ele vai acertar, vai. 20, 21, 20 segundos, vai, tá perdendo o tempo de pegar a bola. Quase! Ele é bom nessa prova, hein? Olha a galera aí, os tuiteiros colocando a hashtag domingo, legal. Todo mundo ligadinho, bateu do lado de novo, ele vai conseguir, hein? Quase, vai. Vai. 2 segundos, vai acabar o tempo. Acabou! Não conseguiram. Que pena, que pena. Adoro essa música. Deixa eu mandar um beijo carinhoso para todas as crianças do Brasil que estão acompanhando o Passa, que são fãs do Carrossel. Muito obrigado por prestigiarem as novelas do SBT, tanto Cúmplices de um Resgate como Carrossel. Muito obrigado pelo carinho de todas as crianças do Brasil, em nome desses atores e atrizes imensamente talentosos. Pergunta para a equipe azul. Atenção, Adriano, Carmen, Cirilo, Jorge. No Brasil, qual o nome da carta do baralho representada pela letra K? Responde ou passa? Responde. Qual a resposta? Rei. Rei, certa resposta. Pergunta para a equipe azul.
No nosso alfabeto. Essa também, qual é? Se não souber. No nosso alfabeto, truqueiro, joga truco no mínimo, né? Não. É lógico. A gente tava jogando todo mundo aqui. Você, ó, gente truco tava jogando... ladrão. A gente tava jogando ali no camarim. Hã? A gente tava jogando aqui no camarim. Joga o quê? Truco? A gente tava jogando no camarim aqui. Até o pai da Maísa joga com a gente. Quero falar, é verdade? É jogo de homem. Deixa eu falar o seguinte, eu fui campeão de truco. Eu tinha um parceiro que fui campeão. Jogo sim, truco. Sim. Eu sou o rei do blefe. O blefe, como fala. Sei! E eu sou daquele o seguinte, eu grudo o zap na testa do adversário. Então tá, tá feito o desafio, então, hein? É, eu tá e você. Tá feito o desafio? Então vai tomar de seis. Pergunta, no nosso alfabeto, qual é a quinta vogal? Responde ou passa? Jogar truco sabe tudo, agora a quinta vogal do nosso alfabeto tá difícil, hein? No nosso alfabeto, qual é a quinta vogal? Vogal. Responde ou passa? Ah, no nosso alfabeto, qual é a quinta vogal? Passa! Aí, olha lá. Cinco! Tempo para a equipe azul! Cinco! Três, dois, quatro! Um! Três! Passa! Passaram! Passaram, não, calma, não passaram. Responde ou repassa? Responde! Qual a resposta? Lógico, Eu falei, eles estavam em dúvida e repassaram o negócio. Só um minuto. Ponto para assim, a equipe amarela. Só que assim, o nosso alfabeto é no A, B, C, D, E. Mas é vogal, B não mas é vogal. Mano, existe não... cinco. A, E, I, O, U. Só tem um de novo aqui, vem cá, só um pouquinho. Vamos falar que só tem cinco. Só tem cinco! Só tem cinco! Só tem cinco! Só tem cinco! A, E, I, O, U! A quinta, U! A, E, I, O, U! Ai, meu Deus do céu! Mas é, sabe o que é? O problema é o medo de perder os pontos. Porque com medo de perder ponto, ele não quer arriscar. Não quer arriscar, né? Muito bem. Pergunta para a equipe amarela. Qual o nome do lugar onde nasce a água mineral? Água mineral nasce... Nasce... Clementine. Qual o nome do lugar onde nasce a água mineral? Tempo para a equipe amarela. Cinco... Quatro... Três... Clementine. Passaram... Meus netinhos passaram, responde ou repassa. Qual a pergunta? É, qual o nome do lugar onde nasce água mineral? Não é no hospital. Falar em nascer, hoje vai nascer o Eduardo. Já nasceu? Não, ainda não, não tem notícia? Vai nascer o Dudu, o filho do Gargalaca, o nosso diretor, vai nascer aqui, milhares. Vai ser o irmãozinho da mamá. Daqui a pouco notícias, daqui a pouco notícias. Boa sorte aí pra Lu. Boa hora, como dizia minha avó, e também pro Gargalaca. Ê, beleza. 3 meses sem dormir, cólica, acho que não é trocar fralda. Tempo para a equipe azul, 5, 4, repasso. Repasso. Jogaram de volta, responde ou paga? Olha, a gente tá também com medo de arriscar, então a gente vai pagar. É fonte a resposta certa, mina, bica, fonte, vamos pagar! Vamos para a prova. A prova do Brisby. Aliás, deixa eu agradecer o pessoal que assistiu o Sabadão ontem. A gente tem o programa agora aos sábados no SBT, às 10h30 da noite, depois do Hell's Kitchen com o Bertolazzi, meu amigo Bertolazzi. Tem um Sabadão aqui no SBT, ontem teve o Raça Negro, um abraço Luiz Carlos, toda a banda aí, uma grande audiência em todo o Brasil. Muito obrigado às pessoas que estão acompanhando o Sabadão aqui. O programa está super divertido, muito bem. Olha o Raça Negra. Saudade de Deus, estou com saudade. Abraço, Luiz Carlos. Daqui a pouco tem cantando aqui Chimbinha e Tabata. É o X Calypso. Eita, nós. Tenho boas perguntas para fazer pro Chimbinha. O Chimbinha é um cara... super do bem, vai conversar com a gente hoje, ó, o cabelo agora tá diferente, né, tá diferente, muito bem, vamos lá, 5 em cada um, 5 pretos, 5 vermelhos, 5 amarelos, quem arremessa, muito bem, é o Paulo, vamos lá, Paulo e Mário, valendo, vamos lá, 40 segundos é o tempo, pegou o primeiro amarelo, joga mal, 33, pegou o segundo vermelho, pegou o amarelo agora, pegou o primeiro preto, pegou o segundo preto,
Pegou o terceiro vermelho agora. Pegou mais um vermelho, é o quarto vermelho. É o terceiro preto. É o segundo amarelo. É o quarto preto. É o vermelho, mais um. Vai mais um amarelo. 14. Vai lá, 12, 10. Obrigado a ter mandando mensagem aí. 8, 7. Vai lá, 4, 3. Vai acabar o tempo. 2, 1. Vai acabar. Parou. Será que deu? Eu acho que deu. Vê se deu. Luiz ou Felipe? Felipe. Felipe, muito bem. 1, 2, 3, 4, 5. Muito bem. E o céu amarelo? 1, 2, 3, 4. One more. Isso, 5. Agora vai vermelho. 1, 2, 3, 4 e 5! Conseguiram! Snoopy! I love you, Snoopy! I love you! I love you! Oh, Charlie Brown! Charlie Brown, I love you! Daqui a pouquinho vou mostrar uma matéria muito legal. Maísa, Blue Sky Studios. Blue Sky Studios. Você foi lá pra... Onde você gravou essa matéria? Em Connecticut. Connecticut. Isso. Você tá falando inglês bonito, hein? Como que é? Blue Sky Studios. E como que é o nome da cidade? Connecticut. Connecticut. Eu, quando vou pra essa cidade, eu falo Connecticut. Pergunta pra quem? Pra equipe... Pra gente. Hã? Pra equipe amarela? É? O azul não conseguiu, é isso? Muito bem. A amarela fez a prova? Ah, fez a prova? Então pergunta para a equipe amarela. Com alternativas agora. Não sei se melhora ou piora. Quantas patas tem um animal octópode? Octópode. Quantas patas tem? A. 8 patas. B. 2 patas. C. 4 patas. Responde ou passa? Não. Responde. Qual a resposta? Alternativa A. Certa 8. Resposta. 8 patas. Muito bem. Pergunta excelente. Tem uns negócios atrás de mim. O que é isso aqui? Chama a mãe de Ná. O que é esse troço? É o telão? Tem umas bolas atrás de mim. Ela tá mexendo tudo. Aí, pergunta. Gula. Luxúria. Avareza. Ganância. Preguiça. Inveja. Qual dos 7 pecados capitais eu não falei? A. Rabugem. B. Ira. C. Frescura. Responde ou passa? Qual foi a A? Vou repetir. Rabugem. É assim que fala, Paulo? Eu sei. Rabugem. Responde. Qual a resposta? B. Ira. Ira, certa resposta. Muito bem, turminha amarela. Que nome se dá ao alimento composto de ovas de esturjão? Ovas de esturjão. Que é ovas? Que alimento se dá? Que nome se dá? É A. Omelete. B. Bolovo. C. Caviar. Responde ou passa? Não, daqui. Pergunta boa também. Caprichou em bolão. Pode repetir as alternativas, por gentileza? Vou repetir. A. Omelete. B. Bolovo. C. Caviar. É caviar. Caviar? Caviar, a resposta está aí! Esse é a rocha pra você, cachorro, que eu tava aqui sofrendo. A equipe amarela tá muito bem no jogo, 1.200 pontos. A equipe azul tem quanto? 750. A equipe do Cirilo perdendo a competição. A Diana me olha aqui. Daqui a pouco, não perca. X-Calypso, Chimbinha e Tabata cantando e respondendo as perguntas do povão. Olha lá. Eita, nós. Sabemos que é bonito, hein? Aliás, eu acho que eu vou seguir o conselho do Chimbinha, que agora Chimbinha não escreve mais com CH, agora Chimbinha é com X. Com X. Eu vou mudar o meu nome também. Eu vou tirar meu nome do C e vou colocar Chelso. Chelso. Ou Shortioli. Ou os dois. Chelso Shortioli.
Aí eu apresento o programa de shorts. Ah! As ferral! Falando, você diz bip, eu respondo alô. Eita, nós! Pergunta: segundo a Bíblia. Amém. Meu amigo, minha amiga da igreja, Deus Portioli. Segundo a Bíblia, Jesus Cristo foi batizado por João Batista no Rio Jordão. Onde deságua o Rio Jordão? É a pergunta. A. Mar Morto. B. Mar Vermelho. C. Mar Mediterrâneo. Responde ou passa? Passa. Passaram. Entenderam a pergunta? Vou repetir para vocês pensarem. Segundo a Bíblia, Jesus Cristo foi batizado por João Batista no Rio Jordão. Onde deságua o Rio Jordão? É a pergunta. A. Mar Morto. Repassa. Mar Vermelho. Mar Mediterrâneo. Repassa. Jogaram de volta. Responde ou paga? Não, a gente paga. A gente está Mar Mediterrâneo. Mar Mediterrâneo. Olha como vocês realmente, olha, incrível. Vocês não sabem de nada. Falei? Mar Morto. Vamos lá. Qual que é a prova agora? Prova do guarda-chuva. Prova do guarda-chuva. Muito bem. Ai, ai, que coisa, hein? Quantos guarda-chuvas? Um guarda-chuvinha? Ah, isso é fácil. Isso é fácil. Olha, eu vou provar que é fácil. Observe. Eu vou pegar esse guarda-chuva aqui. Vou pegar esse guarda-chuva e vou jogar e vou acertar na primeira. Quer ver? Segura aqui. É esse que eu quero. Segura. Eu vou dar um recado em um minuto e venho jogar o guarda-chuva. Aguenta aí, eu vou jogar o guarda-chuva. É rapidinho. Olha só, tô vendo aqui, olha só. Olha só tudo isso aqui de oferta. Mas pensa em oferta, pensa em oferta. Gente, 2015 passou voando, faltam só 11 dias para o Natal. E Natal, você sabe, a própria palavra já enche os nossos corações de alegria, não é verdade? E é isso que a Romeira deseja para todas as famílias brasileiras: amor, paz, alegria e esperança. Mas o Natal também significa correria, né? Para os preparativos para as festas de fim de ano. E nesse ponto, a Romeira vai te ajudar. A Romeira preparou para você e sua família o maior Natal de todos os tempos. Todos os setores da loja com preços nunca vistos. Tá bom, dando uma olhada aqui nesse jornalzinho, aqui nesse, olha só, nesse, como que chama isso aqui, jornalzinho, é? É tabloide, nesse tabloide, o que tem de oferta, portanto você não precisa nem perder tempo procurando. Vá direto a uma loja Romeira mais próxima e aproveite grandes ofertas com as melhores condições de pagamento e os melhores preços. São mais de 200 lojas espalhadas pelo Brasil, oferecendo móveis, eletrodomésticos, televisores, celulares, notebooks, tablets, ar-condicionados, ventiladores, brinquedos e muito mais. Mas pense em oferta boa demais. E na Romeira, as famílias realizam sonhos e encontram presentes para toda a família. A Romeira tem 35 anos de dedicação e carinho pelas famílias brasileiras. É por isso que eu adoro dizer, Romeira, nossa família atende a sua. Vai lá, aproveita que vale a pena. Romeira, Feliz Natal! Pronto, cadê meu guarda-chuvinha? Esse aqui, eu falei o quê? Você falou que se você não acertar, a gente ganha 200 pontos. Vou jogar de primeira, hein? Olha lá, Brasil. Olha, Brasil, presta atenção. Quase. Deu ruim. Atenção! Vai. Quero ver. Quase acertei, vai. Tem um pendurado, mas não vale. Tem que ficar penduradinho, vai. Quase. É agora. Vai, Jaime. Jaime tá jogando bem. Vai. Não. 16. 14. 12. Vai. 9. Aí! Conseguiram! Olha a alegria! Foi bem, né? Foi bem. Foi ótimo. Foi bem. É, brinca da equipe amarela. Vamos lá, vamos ver. Olha lá. É o Mário, Jaime, Valéria, o Paulo. Equipe azul, quem brinca? Olha lá, o Jorge, Cirilo, Carmen e Adriano. A galerinha que brinca do Torta na Cara.
Ganhei um presente aqui, eu virei uma caneta agora, olha lá, eu sou uma caneta agora. Muito legal, olha que bonitinho, virei caneta. O corpinho, eu tenho cabeça grande e corpinho de caneta, é isso aí, bem magrinho. Vamos começar o Torta na Cara, molecada, vamos lá? Vem pra cá, Adriano, vem cá, Paulo. A primeira pergunta é essa, valendo quanto? Valendo ponto, pergunta. É sobre o Snoop. Qual é o nome do passarinho? Vai, responde, quero ver. Woodstock. Que é amigo do Snoop, Woodstock. Certa resposta. Vai sair. Não vale fazer pergunta sobre o filme com a Maísa. Ela foi lá, mas... Vamos lá. É, Valéria Carmen, mãozinha na orelha. Estado brasileiro é representado pela sigla RJ. Rio de Janeiro. Bateu primeiro e não foi. Ela bateu primeiro e não foi. Tá funcionando? Tá funcionando. Rio de Janeiro. Certa resposta, Rio de Janeiro. Tem que bater direito. Vai. Vai sair. Saiu, tem que bater direito no botão, hein? Jaime Cirilo, no Brasil, qual é o primeiro nome da atual presidente da República? Dilma. Certa resposta, Dilma, vai sair, toca! Jorge Mário, mãozinha na orelha. Ai, meu Deus. Qual o nome da bebida que pela manhã, normalmente, misturamos ao café? Leite. Certa resposta, leite. Daqui a pouco na pesca. Chimbinha, agora com X, trazendo pra você X Calypso. E a Tabata aqui no palco Domingo Legal, conversando com a gente, batendo um papo gostoso e mostrando o novo trabalho. Adriano, Paulo, mãozinha na orelha. Qual o nome do objeto redondo que os tenistas atingem? Bola de tênis. Com a raquete durante o jogo. Bola de tênis. Torta na 1, torta na 2, torta na 3. Agora torta pra mim. A vingança nunca é plena. É Carmen, Valéria. Em que emissora de TV podemos assistir ao programa Casos de Família? Vai quebrar a mão. Tudo bem? SBT! SBT! Ai, não vai machucar a mãozinha! Vai, torta nela, vai! Vai! Deixa eu mandar um beijo para a Cristina Rocha. Cristina Rocha, um beijo carinhoso para você. Muito bem. Cirilo, Jaime, quanto é? Deixa eu enxergar direito. 18 vezes 3. Cinquenta e quatro. Certa resposta. Vai sair! Saiu! Ai, Jorge Mário, mãozinha na orelha. Que nome se dá a uma figura geométrica de três lados? Triângulo. Certa resposta. Não sofrem, não ajudem. Adriano, Paulo, vem pra cá. Mãozinha na orelha. Ô, Celso. Ô, louco, bicho. Ô, louco, bicho. É. Eu sei que você é um cara muito legal. Sim. Eu queria pedir um minutinho só pra falar que eu tô iniciando uma carreira de cantor sertanejo. Não. Eu tô... Palinha! Só nos arrocha. Palinha! Eu tô ainda fazendo aula. Tô fazendo palinha, aula. Palinha! Com a Piqueira Rossi. Daqui da SBT. E eu tô com meu amigo Matheus Daniel, que é super firmeza, e ele que tá super firmeza, né? Aí a gente canta. Você vai cantar, então, sertanejo? Quando tiver pronto, você traz. Quando tiver pronto, eu trago e canto aqui no seu programa. Faz a música, ô louco, bicho. Ô louco, bicho. Vou fazer o lançamento do meu clipe, Celso. Vou fazer o lançamento do meu clipe, e eu quero lançar aqui no seu programa, se você permitir. À vontade, à vontade. Então, ó,
Revanche agora, hein, coach? Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Aliás, quem vai levar melhor hoje? Equipe azul e equipe amarela. Quem vai vencer? Manda aí. Você acha que a equipe azul vai ganhar? Mande um para 44944. Manda aí, é de graça. Se você acha que a amarela vai vencer, mande o número 2 para 44944. Não paga nada. Não precisa nem crédito no celular. Manda aí, participe. Daqui a pouco o placar. E adjetivo. As torcidas estão enlouquecidas hoje. Que adjetivo usamos para qualificar um prato em que o cozinheiro colocou sal demais? Salgado. Salgado, certa resposta. Vai sair. Vai sair. Olá! Carmen Valéria. Durante uma apresentação, qual o nome do calçado... Mãozinha na orelha. Durante uma apresentação, qual o nome do calçado usado pela bailarina? Sapatilha de balé. Certa resposta, sapatilha de balé. Ai, ai. Tudo bem, Cirilo? Jaime! Olha, antes de fazer a perguntinha para os dois... Deixa eu mostrar aqui, ó. Esse aqui é o Portioli. Qual que é esse aqui? Ah, não é o Black Edition, não. Mas é. Tem três perfumes da minha linha que são maravilhosos. Se você quiser comprar, acesse o site jequiti.com.br. Coloca o CEP da sua rua, do seu bairro. Vai ter uma consultora, um consultor bem pertinho. Aí você pode pedir. É o mais vendido. É um sucesso incrível. Aliás, quero desejar um Feliz Natal e um ótimo 2016 para as consultoras e consultores que fazem os meus perfumes os mais vendidos do Jequiti, porque são bons de verdade, de verdade. Muito bem, pergunta preparados, mãozinha na orelha. Ah, que pergunta boa é essa? Aguenta aí, Cirilão, que eu vou fazer um recadinho rápido. É um minuto, continua, torta na cara, rapidinho. Fala uma coisa pra mim, você já pensou o que aconteceria se você perdesse o seu celular agora? Que loucura, hein? Provavelmente você perderia um monte de lembranças importantes que estão nele, né? Fotos, vídeos, músicas, já imaginou a dor de cabeça? Mas você, cliente TIM, não precisa correr esse risco. Conheça o TIM Protect Backup. Com ele, você salva suas fotos, vídeos e músicas em segurança, sem ocupar a memória do celular e não corre o risco de ficar sem seus arquivos. É muito bacana. Com o TIM Protect Backup 5GB, você pode armazenar mais de 1.500 músicas ou mais de 2.000 fotos. E o melhor, você pode acessar os seus arquivos de qualquer lugar, a qualquer hora, inclusive compartilhar com um amigo. E assinando o TIM Protect Backup 5GB, você ganha 7 dias grátis e depois só paga R$5,90 por mês. Então envie agora a mensagem do seu celular com a letra G de grátis para 5503 e proteja-se agora. E você ainda concorre, olha só que bacana, a um super prêmio em dinheiro. Você concorre a um prêmio milionário na promoção Você Quem Manda. É muito dinheiro. Então envie agora um SMS para o número 5503 com a letra G de grátis e assine. Deixe tudo que é mais importante para você seguro e ainda concorra a um super prêmio em dinheiro. Saia do aperto, envie G para 5503. Eu já tenho o meu. E você, tá esperando o quê? TIM Protect Backup. Mande agora. Seguimos com perguntinha para o Cirilo Jaime. Qual o nome do profissional? Dá para ouvir? Dá, não? Mais ou menos? É o silêncio agora. Olha lá. Perguntas. Tá 6 para a equipe amarela, 4 para a equipe azul. Qual o nome do profissional circense responsável por fazer mágica? Mágico? Certa resposta, mágico. O ilusionista vai tacar torta aí no Cirilo. A amizade de vocês continua, né? Continua. Com certeza. São amigos de verdade. Jorge, Mário, se um espanhol pede ao garçom, jugo de naranja. Eu fiz igual um japonês agora, pô. Esse é espanhol? É japonês. O que é que ele falou? Ele falou jugo de naranja. Suco de laranja. Suco de laranja. O que ele quis dizer? Que bebida ele quer em português? Suco de laranja. Soco de laranja. Soco de laranja. Suco de laranja. Suco de laranja. Certa resposta é torta do Jorge. Jugo de laranja. Agora...
Una jarra de jugo de naranja roja. Você que está em casa, fala. Una jarra de jugo de naranja roja. Fala aí. Quero ver se sai. Pergunta. Mãozinha na orelha. Qual a cor está referida no nome da organização ambientalista não governamental conhecida como Greenpeace? Vou repetir. Qual é a cor que está referida no nome da organização ambientalista? Verde. Claro, verde. Greenpeace. Verde. Greenpeace. Ah. Esse perfume é bom, hein? Pensa no perfume. Perfume bom. Agora apareceu o perfume. É esse aqui, ó, que eu tava falando, tá vendo? É o clarinho, daí tem o blue e tem o black. Esse aqui é muito bom. Pode comprar que é bom demais. Na Jequiti, tá bom? Portioli. É o mais vendido. Muito bom, muito bom. Meninas, pergunta: qual o nome da capital do México? Agora eu quero ver. Vai dançar. Calma. Chama o Dinho. Tô de olho. Foi onde foi as Olimpíadas, né? A Copa. Ah, eu não sei. Sei que tem terremoto lá. É. Tempo 5, 4, 3. É fácil demais. Cidade do México. Cidade do México, torta nela. Vai sair. Vai, ô, levou! Se inscreva no canal do YouTube da Maísa, Maísa Silva Oficial. É isso, né, Maísa? É? Maísa Silva Oficial. Tem que chegar a 1 milhão. Já tá com 800 mil lá, inscritos. Deixa eu mandar um beijo pra uma pessoa. Eu tava vendo os vídeos no YouTube ontem. Ela é boa demais, né? A Kéfera. Né? Ela é muito boa. Kéfera, parabéns pelo seu sucesso. Você é um fenômeno. Um beijo carinhoso pra você. Beijo. Pergunta. Qual o nome do documento cuja sigla é RG? Registro Geral. Certa resposta, mais uma no Cirilão. Vai, pronto. E vem pra cá agora, vem pra cá o Mário, vem pra cá o Jorge. Deixa eu agradecer a Romeira. Romeira, muito obrigado, Romeira, muito obrigado. Também apresentei sempre os convidados aqui do programa. Olha, dá tablet de presente. Aliás, a Romeira, olha, esse final de ano... Da TV também, de 40 polegadas, da Romeira, da Home Theater. E quem fica com cara limpa leva um celular de presente, smartphone. A Romeira tá com uma promoção aí, preços jamais vistos. É o menor preço do Brasil na Romeira. Vai até a Romeira e aproveite essas ofertas. Aproveita. Isso que eu adoro dizer, Romeira, nossa família atende a sua. Muito obrigado, Romeira. Pergunta. O Ricardo vai ser para... não sei, o Paulo Braga me falou. Ei, mais um? Mais um neto para Tata. Um beijo carinhoso para toda a família Romeira. Um beijo. Complete o ditado popular. O que os olhos não veem, o coração não sente. Certa resposta, o coração não sente. Vai sair. Opa! Porque também tem Chimbinha com a Tabata. A Tabata é a nova vocalista do X Calypso. Olha lá. Estão no camarim lá conversando, batendo papo. Pronto, a Tabata. Olha o Chimbinha aí. Ei, Chimbinha, a Tabata. Daqui a pouco. Chimbinha, posso perguntar? Pode. O que o povão tiver dúvida, isso, eu posso perguntar. Pode, tá tudo. O que o povão tiver curioso, eu isso, posso. Eu respondo tudo. Ah, bom, beleza, Chimbinha. A Tabata, vou falar uma coisa pra você, Tabata. Você tem quanto de altura? 1,90? Não. Quem me dera, eu tenho 1,71. É alta, mas tá com salto agora, né? Deve estar tá com salto. Ah, com tá com salto. Intermediário aqui. Ah, muito bem, olha lá. Legal, tá elegante, tá bonita. Quero ver você muito de pertinho obrigada, daqui a pouco aqui, tá bom? Tá bom. Você e o Chimbinha, tô esperando os dois. Até já. Até. Muito legal. Pergunta: o cangaceiro. Eu disse cangaceiro. Virgulino Ferreira Silva. Deixa ele falar. Lampião. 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 Eu vou repetir a pergunta. O cangaceiro Virgulino Silva Ferreira Silva, o Lampião, ficou conhecido como o rei do quê?
Cangaço. Não, é, mas já respondeu. Ah, fez cangaço. Fez cangaço. Agora vai. Ai, ai. O rei do cangaço. Oi. Já que você falou do meu canal do YouTube, eu queria falar que eu lancei o meu clipe ontem, que tem participação do Biel, que chama Cabelo. Cabelo, eu já assisti ontem. Já tá com mais de 300 mil visualizações. Já tá com mais de 300 mil visualizações? A todo mundo que assistiu ao seu programa, ao Marcelo que dirigiu e a Tirol que patrocinou. Muito bem, que legal. Sensacional. Sensacional. Vai ser o... olha, o futuro. Eu vou montar o meu canal no YouTube. Que é que você quer, Aninha? Tem o clipe dela aí? Tem do cabelo? Ah, é? Ah, não. Quem quiser ver, vai no canal dela. Só pro pessoal se inscrever lá. Quer mostrar aqui? Não. Não. Pedacinho? Pode ser um pedacinho. Pedacinho, vai. O pessoal fica curioso. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. É sua sobrinha? Sua prima? Priminha? Muito fofa. Chega! Vai no canal da Maísa Silva Oficial lá no YouTube. Lá. Vai lá. Quantos pneus tem um carro? Quatro. Incluindo o step. Cinco! Cinco! Torta, né? Pegadinha do Malé! Pegadinha do Portioli! Pegadinha do Portioli! Ai, ai. Pergunta. Vamos agora falar em inglês, tá bom? Você tá... Ô, Cirilo, vira pra lá. Como que você me escuta com essa orelha tampada? Ah, tem outra? Ah, faz um... Ah, ok, então vamos lá. Pergunta. Como que se diz a palavra água em inglês? Water! Water! Torta nele! Vai precisar de muito water! Water! Ah, vem pra cá agora, Jorge! Bom, fiquem aqui. Ó, faz o seguinte, vai se perfumando, vai passando aqui o perfume Portioli, que eu vou dar um recado. É um minuto e já continua o Torta na Cara, rapidinho! Bom, gente, olha, o Natal está chegando, mas você não precisa usar apenas vermelho e branco. Sabe por quê? Na hora de escolher o presente perfeito para você, tem as cores de todo o Brasil com a Mississippi. Olha só, cada modelo é feito para a mulher brasileira. Toda beleza, jeito e sorriso é traduzido em inspiração para transformar o Brasil na sua passarela. E variedade é o que não falta, viu? Olha só, são sandálias, rasteirinhas, anabelas, gladiadoras e vários outros modelos com conforto para te acompanhar o dia inteiro. E claro, a beleza que você merece. Modelos lindíssimos. Olha esse modelo aqui, que maravilhoso, tá vendo? Sensacional. Adorei essa aqui. Olha essa aqui do ladinho, essa aqui, olha só. Muito linda, não? E olha só a sandália que a Diana está usando. É cheia, mostra pra mim, olha só. É cheia de detalhes e muito estilo para te deixar linda sempre. Bonita, hein, Diana? Sensacional, muito bonita. Agora, o preço você já sabe, não compromete o orçamento de final de ano. Então, corre para a loja e garanta a sua. E você pode ver mais acessando o site que está aparecendo na tela, mississippi.com.br, ou você pode também curtir a página da fanpage da Mississippi no Facebook, tá bom? Mississippi, da cor de todo o Brasil. Adorei. Muito bem. Vamos lá, mais perguntinhas agora. Deixa eu ver, essa aqui é boa. É, vou fazer essa aqui, é boa. Amarelo na frente, 11 pontos, equipe azul 8. 8 pontinhos. Que nome damos à construção como a que liga as cidades do Rio de Janeiro e Niterói sobre a Baía de Guanabara? Não fez barulho, mas tudo bem. Qual a resposta? É, Ponte Rio Niterói. Certa resposta, Ponte Viaduto. Aí, isso! Ah, vai, pronto. Resposta era ponte, ponte. Qual é o... Mão na orelha. Essa eu não acho difícil. É, qual é o contrário de fácil? Adoro!
Difícil. Certa resposta, difícil. Vai sair! Vai sair! Ô, louco, bicho! Esse cara é fera, bicho! Carmen Valéria, pergunta. Que nome damos ao marido... Que nome damos ao marido da prima? Marido da prima? Que nome damos ao marido da prima? Primo. Certa resposta, primo. Muito bem. Ai, que tortinha docinha. Deixa eu ver a como tá. 13 para a equipe amarelo, na amarela, 9 para a equipe azul. Ai, agora a gincana final, vamos ver quem vence a competição. Aliás, deixa eu mandar um beijo carinhoso. Ontem, no dia 12, aniversário do Silvio Santos, em nome de todos os funcionários do Domingo Legal, do Sabadão, e toda a galera que está aqui no estúdio, aqui, todos do SBT que estão aqui trabalhando hoje, um feliz aniversário para o nosso patrão querido Silvio Santos. Vida longa, muita saúde, felicidades, beijo. Está aqui, ó, no meu coração. Sou muito grato ao senhor. Muito obrigado, Silvio. Parabéns, felicidades. Vai agora, quem vai começar? Azul? Quem começa? Já tem alguém lá? Não, tá bom. Vai lá, sobe lá, Carmen. Tudo bem? Daqui a pouco, lembrando, daqui a pouco tem a Tabata e o Chimbinha trazendo o X-Calypso. Vai contar toda a história, por que que mudou o nome, por que que o nome tá assim, onde ele conheceu a Tabata, né? Por que que essa música Saudade é a primeira música que eles estão trabalhando, se a música é dele. Tem muitas perguntas, o nome dele mudou, Chimbinha agora é com X, era com CH, né? Então, por que que será que mudou? Será que é numerologia? Vou perguntar pra ele daqui a pouquinho. Vamos lá, Cirilão, preparados? Quando apitar, pega o tijolão, hein? Atenção! Valendo! Vai, jogo! Pegou? Não, não pegou o primeiro. Falhou o primeiro. Vai agora, pegou o segundo. Vai agora, vai mais um. Pegou, pronto, pegou. Pegou, vai mais um agora. É o terceiro agora. Vai pegar, pegou! Pronto, vai lá, vai o parafuso, vai lá. São 4 parafusos agora. 4. Será que ele vai conseguir? Será que ele vai ser bom nessa prova? Será que ele vai ser rápido? Vamos ver o que vai acontecer. 30 segundos agora. Por enquanto, um parafuso. É o Cirilo, equipe azul. Quem vai levar melhor? 43 segundos agora. Vamos lá, carrossel. Vamos lá, Cirilo. 50 segundos. Quem vai levar a melhor? Vai, tenta, vira. É mais fácil virar a porca, né, não? Tá virando o parafuso? Tenta outro, vai. Muda, muda de parafuso, não de porca. Acho que é bom. Pronto, aí, Cirilão. Agora vai para o terceiro. Já conseguiu 2. 1 minuto e 13. É a equipe azul realizando a gincana final do Passo Repassa. Vamos lá. Mandar um grande abraço ao Rio de Janeiro. Alô, Rio de Janeiro. Obrigado pela audiência no Rio de Janeiro. Pessoal ligado aí. Pessoal também ligado através da TV Alterosa. Alô, Minas Gerais, do meu coração. Alô, TV Aratu, também ligadinhos. Olha, TV Serra Dourada também, todos ligados pela TV Serra Dourada. Alô, Rede Massa. Rede Massa no Paraná, todo mundo ligadinho. SBT RS, SBT Rio. Vai lá, Cirilo, agora maçã. Maçã não, batata. Vai, vai lá, vai. Vai jogar, jogou. Aí, pronto. Então vem agora para a prova do 4, a prova do cadeado. São 4 cadeados, é o Jorge na prova, 1 minuto e 58. Pessoal de Manaus também ligadinho aqui, alô Acre, todo mundo ligado no SBT. Palmas, Tocantins, grande abraço. Alô Aracaju, Sergipe do meu coração, beijo carinhoso para vocês. Vai lá, cadeado número 1, tem que soltar o balão. 2 minutos e 23. Pessoal acompanhando também no Mato Grosso, Mato Grosso do Sul. Beijo para o Pantanal. Alô, bonito. Patrimônio natural do nosso país. 2 minutos e 43. É a equipe azul realizando a prova do Passa. É o cadeado número 4 agora. Quem vai vencer hoje? Eu quero só ver. Daqui a pouco tem Chimbinha e Tabata. X-Calypso. Muito boa tarde, todo mundo está ligadinho.
2 horas e 28 minutos ao vivo. Agradecendo também os tuiteiros aí que estão mandando hashtag. Colocando hashtag Domingo Legal, obrigado. 3 minutos e 15, vamos lá! E vai, tenta de novo! Vai, tem que abrir! É agora, mantém a calma, empurra a chave até o final, vai! Vai, vai, vai no cadeado número 5. Não é possível que enroscou no 4. É o nervosismo. É o nervosismo. 3 minutos e 45, tá bom o tempo ainda, liberou. Volta no 4 agora. Volta, quer ver? Vai abrir de primeira. Troca a chave. Ah, mas você faz assim, você perde qual chave você colocou. Vai a outra aí. Será que ele pegou a mesma? Tem que segurar a chave. Aí, liberou. Agora que eu quero ver. O cantor sertanejo Adriano. Na agulha. Eu não sei, não. Passou a primeira? Passou! Vai agora, pegou a segunda agulha agora. 4 minutos e 7. Quem vai levar melhor? Vai. 4 minutos e 18. Cirilo preocupado. 4 minutos e 25. Estão indo bem. Tá indo bem na prova, hein? Tá indo bem na prova, Adriano. Adriano tá indo bem na prova. 4 minutos e 39. É a equipe azul. Lembrando que as duas equipes têm possibilidade de vencer, têm chances para vencer. Agulha número 5. É a agulha número 5. Passando na agulha, é só mergulhar na panqueca. Vai, vai passando. 4 minutos e 55. É só passar essa agora, vamos lá. Vai, vai passar, quase passou, é a quinta agulha, 5 minutos. Vai, vai, passa, passa. Passa, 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 passou! Vai, é agora, Cirilo! Pega a medalha, foi! Parou! É tempo para ser campeão. Quem vai ser o campeão, hein? Quem vai ser o campeão? A equipe amarela, preparem-se para bater esse tempo. Boa sorte. Olha, eu quero mostrar para vocês. Vou mostrar 30 segundos. Uma história quase inacreditável. Quase inacreditável. Na semana que vem você vai conhecer uma adolescente que teve a sua vida marcada por milagres. Você já ficou frente a frente com uma pessoa que teve um milagre em sua vida? Hã? Daquelas que a medicina não explica, os médicos ficaram boquiabertos. Eu tive frente a frente com essa família, uma história quase inacreditável. 30 segundos para você ver. Acompanhe, mostra aí, enquanto a gente arruma. Este Construindo um Sonho é um oferecimento Caixa. Cartões Caixa. Um cartão para todas as horas. Uma família de milagres. Você teve um AVC com quantos anos? Eu tava com 10 anos. 10 anos. Eu confesso, eu nunca tinha visto uma pessoa entubada. Eu nunca tinha visto. Ai, principalmente a Amy, a minha Amy. Tinha uma saúde ótima. Daquela forma, magra, amarrada naquela cama. Com aqueles tubos na sua boca. Os médicos falaram que ela pode me ouvir, né? Aí ela pegou e falou, mãe, eu sei que você tá aí. Ela... estuvo na boca, ela esforçando pra falar. É. Não saiu o som de uma voz exatamente, mas ela conseguiu, ela, mãe... Pouco tempo depois de se recuperar, Emily sofreu o segundo AVC. Aos 10 anos, foi para a mesa de cirurgia desacreditada e com poucas chances de vida. É verdade que teve um momento que eles pediram para você se despedir da sua filha? Foi. Eu falei com ela, falei assim, Emily, eu te amo muito, muito mesmo. Eu te amo demais. E é necessário passar por isso. Eu não sei o porquê, mas eu sei que é necessário.
Mas eu confio em Deus. Eu não vou poder passar daquela porta. Apontei pra porta. Eu não posso passar daquela porta. Deus vai passar. Uma fé inabalável. Tudo, tudo, tudo é milagre. Eu acredito num Deus que é muito grande, poderoso, e que Ele realmente faz milagres. E mais uma prova disso é que eu sou um milagre. E se Ele fez um milagre na minha vida, de tirar eu da morte, de tirar eu da onde que eu tava, sem solução e sem nada pra fazer, o que que Ele não pode fazer na minha vida agora? Semana que vem, você vai conhecer a história de uma família que teve sua fé colocada à prova diversas vezes. Mesmo diante da iminência da morte, nunca perderam a esperança na vida. Você não pode perder, só aqui, no Construindo um Sonho. Olha, desses anos todos de televisão, a história mais impressionante que eu já tive frente a frente. Não perca. Dia 20 no Construindo um Sonho. Assista. É bom para você chegar no Natal e entrar em 2016 com a sua fé a mil por hora. É uma história de fé e de milagres. É uma história impressionante. Você viu aí? Não perca. Dia 20 no Construindo um Sonho. Só aqui, no Domingo Legal. Vamos lá. Atenção, o tempo tá no vídeo. 5:18. Valendo! Vamos ver quem vence agora. Vamos lá! Vai o primeiro, pegou o segundo, terceiro tijolo, vai o outro, pronto! Vai agora quatro parafusos. Quem vai levar a melhor? Quem vai levar a melhor? Quem vai vencer a competição hoje? Será que eles vão bem na... Será que eles vão conseguir ir bem na prova da agulha? Será? Vamos ver agora o vencedor da interatividade. Olha só a galera torcendo para a equipe amarela, a maioria 67,40. Para a equipe azul, 32,60. Quem será que vai levar a melhor? Vamos lá. Já é o parafuso número 3. Parafuso número 3. 43 segundos. Estão indo bem. Bem na prova. Vai agora, é o parafuso número 4. Pronto, agora vai lá. Cuidado para não cair. Vai cair. Cuidado. Vai lá, batata. Batata no alvo, vamos lá. Por enquanto nada, não acertou ainda um minuto. Não acertou. Vai, café, aí! E agora, lá vai o Jaime, já tirou o primeiro, Jaime. Vai agora no segundo. Vamos lá, Jaime. Minuto e 20:05. Quem vai levar a melhor? Minuto e 36. SBT Rio, ligadaço no SBT. Muito obrigado. 5 minutos e 18 é o tempo da equipe azul. Aí, já foi agora o cadeado número 3, agora o 4. Será que ele vai enroscar no 4 também? Tá pronto, já liberou tudo. Agora é a prova da agulha. É agora, quem tá na prova da agulha é a Valéria. Vamos lá. Tem muito tempo pela frente ainda. 2 minutos e 11. Será que ela consegue passar? Com essa mão cheinha de torta? Não sei não, hein? Eu não sei. Nessa mão lambuzada de torta, será que ela vai conseguir? Por enquanto não passou nada. Essa prova não é fácil, calma, Valéria, mantenha a calma. Essa prova, se ficar nervosa, não passa. 2 minutos e 45. Olha o tempo, 2 minutos e 57. Vamos lá, Valéria. Oh,
calma, mantenha a calma. Mantenha a calma, mantenha a calma. Vai, é no tato, vai. É no tato. Passa, empurra. Empurra com força. Empurra com força e tenta pegar do outro lado. 3 minutos e 29. Quem vai levar a melhor? Tá difícil, agora vai passar a primeira, passa, passa, tá... vai lá, vamos lá, Valéria, vamos lá. 3 minutos e 59. Não sai da agulha número 1, 4 minutos e 12. Vai dar menos de um minuto para estourar o tempo. Menos de um minuto. 4 minutos e 20, vamos lá, não desiste. Não desiste. Vai, continua. Pode vencer a equipe azul hoje. Quatro minutos e trinta e nove. Vai, vai, vai passando. Vai passando. Vai, vai. Vai, não, não conseguiu sair da primeira, tá com a dor no braço já. Vamos lá, não desiste. 4h49. Não desiste, vamos lá, Valéria. Caramba. Cinco minutos e seis, sete. Dez, contagem agressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 3, 2, 1! Vitória da equipe azul! E aí, Vince? Empatou? Pera aí, deixa eu ver o que é? Vince, como que é? Ah, quer dizer que empatou? Não tá definido? Eles tinham 750, foram 1.500, empatou a competição. Magrão vai ser disputado no dado? Não é possível. Enquanto isso, já prepara o Chimbinha. Prepara o Chimbinha, que eu quero que ele venha pra cá. Manda uma câmera pro camarim, que ele vem pra cá com a Tabata. Deixa eu ver, pera aí. Agora é o seguinte. Vão jogar juntos. Vai ser no dado. Quem vai jogar? Agora... Quem vai jogar? Atenção, vai ter que jogar bem alto, hein? Bem alto, bem alto. Vamos ver quem é o campeão no dado. Atenção! Joga! Vence! Equipe amarela! Não é possível! Ai, ai. Tem estrela, hein, Maísa? Tem estrela! Muito obrigado, valeu, Adriano, Carmen, Cirilo, Jorge, Paulo, Valéria, Jaime, Mário. Muito obrigado ao Constantino, a Stephanie, Jean Paulo, Léo Belmonte, ao Gustavo, Dani Luz, ao Nicolas Torres, obrigado, Maísa, Lucas, valeu, obrigado.